Urgente, acabou. A mesa diretora da Câmara confirma a cassação de Deltan Dallagnol. O deputado Deltan foi ex-procurador da Lava Jato, não tem mais mandato parlamentar. Ele ainda aguarda a decisão do STF para tentar salvar seu mandato. Mas se o TSE já cassou e a Câmara também cassou, vai ser difícil ele reverter essa orientação, essa decisão. Professor, explica para nós um pouquinho qual é que foi o crime do Deltan Dallagnol para ele ser cassado. Bom, a mesa diretora da Câmara, hoje, no dia 6, confirmou a decisão do Tribunal Superior Eleitoral de cassar o mandato do deputado Deltan, que é do Podemos do Paraná, por tentativa de burlar a lei da ficha limpa nas eleições de 2002. Então, a corte decidiu pela cassação do parlamentar já no dia 16 de maio, por unanimidade. Por irregularidades, ao pedir, Deltan pediu exoneração do cargo de procurador da República, ele enquanto ainda era alvo de procedimentos para apurar infrações disciplinares no Conselho Nacional do Ministério Público. Nos entendimentos dos ministros, esses processos poderiam levar a punições. E ele saiu antes do Conselho Nacional do Ministério Público para se tornar candidato a deputado federal. Foi eleito, mas agora foi cassado. Então, fim do Deltan Dallagnol. Ficou sem a procuradoria e também ficou sem o mandato de deputado federal. Adiós, Deltan, e logo, logo estará também o teu amigo, meu amigo não, o teu amigo Sérgio Moro, também inelegível e quem sabe, presos. Comente aqui, divulgue essa notícia que eu acho que é uma boa notícia. Grande abraço.